Canto terceiro. Estrofes 1 a 10. Agora tu, Calíope, me ensina o que contou ao rei o ilustre Gama. Inspira imortal canto e voz divina neste peito mortal que tanto te ama. Assim, o claro inventor da medicina, de quem Orfeu pariste, ó linda dama, nunca por Dafne, Clíci ou Leucotoa te nego o amor devido, como soa. Põe tu, ninfa, em efeito, meu desejo, como merece a gente lusitana, que veja e saiba o mundo que do Tejo o licor de Aganipe corre e mana. Deixa as flores de pindo que já vejo banhar-se Apolo na água soberana. Se não direi que tens algum receio que se escureça o teu querido Orfeu. Prontos estavam todos escutando o que o sublime Gama contaria, quando depois de um pouco estar cuidando, alevantando o rosto, assim dizia: Mandas-me, ó rei, que conte declarando de minha gente a grão genealogia. Não me mandas contar estranha história, mas mandas-me louvar dos meus a glória. Que outrem possa louvar esforço alheio, coisa é que se costuma e se deseja, mas louvar os meus próprios a receio, que louvor tão suspeito mal me esteja. E para dizer tudo temo e creio, que qualquer longo tempo curto seja. Mas pois o mandas, tudo se te deve. Irei contra o que devo, e serei breve. Além disso, o que a tudo enfim me obriga é não poder mentir no que disser, porque defeitos tais, por mais que diga, mais me há de ficar ainda por dizer. Mas porque nisto a ordem leve e siga, segundo o que desejas de saber. Primeiro tratarei da larga terra, depois direi da sanguinosa guerra. Entre a zona que o cancro senhoreia, meta setentrional do sol luzente, e aquela que por fria se arreceia, tanto como a do meio por ardente. Jaz a soberba Europa a quem rodeia, pela parte do Arcturo e do Ocidente, com suas salsas ondas o oceano, e pela austral um mar Mediterrâneo. Da parte de onde o dia vem nascendo, com a Ásia se avizinha, mas o rio, que dos montes rifeios vai correndo, na lagoa Miotis, curvo e frio, as divide, e o mar que fero e horrendo viu dos gregos o irado senhorio, onde agora de Troia triunfante não vê mais que a memória o navegante. Lá onde mais debaixo está do polo, os montes hiperbóreos aparecem, e aqueles onde sempre sopra eolo, e com o nome dos sopros se enobrecem. Aqui tão pouca força têm de Apolo os raios que no mundo resplandecem, que a neve está contínuo pelos montes, gelado o mar, geladas sempre as fontes. Aqui docitas grande quantidade vivem, que antigamente grande guerra tiveram, sobre a humana antiguidade, com os que tinham então a egípcia terra. Mas quem tão fora estava da verdade, já que o juiz humano tanto erra, para que do mais certo se informara, ao campo Damasceno perguntara. Agora nestas partes se nomeia a Lápia fria, a inculta Noruega, Escandinávia ilha que se arreia das vitórias que Itália não lhe nega. Aqui, enquanto as águas não refreia, o congelado inverno se navega, um braço do sarmático oceano, pelo Brúcio, Suécio e frio dano. Canto terceiro. Estrofes 11 a 20. Entre este mar e o Tanais vive estranha gente, rotenos, moscos e livónios,
Sármatas outro tempo. E na montanha, Hircínia, os marcomanos são polónios. Sujeitos ao Império de Alemanha, são saxones, boêmios e panónios. E outras várias nações que o Reno Frio lava, e o Danúbio Amasis e Albis Rio. Entre o remoto Istro e o claro estreito, aonde El deixou com o nome a vida, estão os traços de robusto peito, do férreo Marte, pátria tão querida, onde com o emo, o ródape sujeito, a o otomano está que submetida, Bizâncio tem a seu serviço indino, boa injúria do grande Constantino. Logo de Macedónia estão agentes, a quem lava o Áxio a água fria, e vós também, ó terras excelentes nos costumes, engenhos e ousadia, que criastes os peitos eloquentes e os juízos de alta fantasia, com quem tu, clara Grécia, o céu penetras, e não menos por armas que por letras. Logo os dálmatas vivem, e no seio, onde Antenor já muros levantou, a soberba Veneza está no meio das águas que tão baixa começou. Da terra um braço vem ao mar, que cheio de esforço nações várias sujeitou. Braço forte, de gente sublimada, não menos nos engenhos que na espada. Em torno o cerca o reino neptunino, com os muros naturais por outra parte. Pelo meio, o divide o Apenino, que tão ilustre fez o pátrio Marte. Mas depois que o porteiro tem divino, perdendo o esforço veio e bélica arte. Pobre está já da antiga potestade, tanto Deus se contenta de humildade. Gália ali se verá, que nomeada, cujos cesáreos triunfos foi no mundo, que do Secoana e Ródano é regada, e do Garuna frio e Reno fundo. Logo os montes da ninfa sepultada, Pirene, se alevantam que segundo antiguidades contam quando arderam, rios de ouro e de prata então correram. Eis aqui se descobre a nobre Espanha, como cabeça ali de Europa toda, em cujo senhorio e glória estranha muitas voltas tem dado a fatal roda, mas nunca poderá com força ou manha a fortuna inquieta pôr-lhe noda, que lhe não tire o esforço e ousadia dos belicosos peitos que em si cria. Continge Tânia em testa, e ali parece que quer fechar o mar Mediterrâneo, onde o sabido estreito se enobrece com o extremo trabalho do tebano, com nações diferentes e engrandece, cercadas com as ondas do oceano, todas de tal nobreza e tal valor, que qualquer delas cuida que é melhor. Tem o tarragonês, que se fez claro, sujeitando o parténope inquieta, o navarro as Astúrias, que reparo, já foram contra a gente maometa. Tem o galego cauto e o grande e raro castelhano, a quem fez o seu planeta, restituidor de Espanha e senhor dela, Betis, Leão, Granada com Castela. Eis aqui, quase cume da cabeça, de Europa toda, o reino lusitano, onde a terra se acaba e o mar começa, e onde Febo repousa no oceano. Este quis o céu justo que floresça, nas armas contra o torpe mauritano, deitando-o de si fora, e lá na ardente África estar quieto o não consente. Canto terceiro. Estrofes 21 a 30. Esta é a ditosa pátria minha amada, à qual se o céu me dá que eu sem perigo torne com esta empresa já acabada, acabe-se esta luz ali comigo. Esta foi Lusitânia, derivada de Luso ou Lisa, que de Baco antigo filhos foram parece ou companheiros, e nela então os ínculas primeiros.
Desta o pastor nasceu, que no seu nome se vê que de homem forte os feitos teve, cuja fama ninguém verá que dome, pois a grande de Roma não se atreve. Esta, o filho que os filhos próprios come, por decreto do céu, ligeiro e leve, veio a fazer no mundo tanta parte, criando a reino ilustre, e foi desta arte. Um rei, por nome Afonso, foi na Espanha, que fez aos sarracenos tanta guerra, que por armas sanguíneas, força e manha, a muitos fez perder a vida e a terra. Voando deste rei a fama estranha, do Herculano Calpe à Cáspia Serra, muitos, para na guerra esclarecer-se, vinham a ele e à morte oferecer-se. E com um amor intrínseco acendidos, da fé mais que das honras populares, eram de várias terras conduzidos, deixando a pátria amada e próprios lares. Depois que em feitos altos e subidos se mostraram nas armas singulares, quis o famoso Afonso que obras tais levassem prémio digno e dons iguais. Destes, Henrique, dizem que segundo, filho de um rei de Hungria experimentado. Portugal houve em sorte que no mundo então não era ilustre nem prezado, e para mais sinal de amor profundo, quis o rei castelhano que casado, com Teresa sua filha, o conde fosse, e com ela das terras tomou posse. Este, depois que contra os descendentes da escrava Agar, vitórias grandes teve, ganhando muitas terras adjacentes, fazendo o que a seu forte peito deve. Em prémio destes feitos excelentes, deu-lhe o Supremo Deus, em tempo breve, um filho que ilustrasse o nome ufano, do belicoso reino lusitano. Já tinha vindo Henrique da conquista, da cidade Hierossólima sagrada, e do Jordão a areia tinha vista, que viu de Deus a carne em si lavada, que não tendo Godfredo a quem resista, depois de ter Judeia subjugada, muitos que nestas guerras o ajudaram, para seus senhorios se tornaram. Quando, chegado ao fim de sua idade, o forte e famoso húngaro extremado, forçado da fatal necessidade, o espírito deu a quem lhe tinha dado. Ficava o filho em tenra mocidade, em quem o pai deixava seu traslado, que do mundo os mais fortes igualava, que de tal pai, tal filho se esperava. Mas o velho rumor, não sei se errado, que em tanta antiguidade não há certeza, conta que a mãe, tomando todo o estado, do segundo Himeneu não se despreza. O filho órfão deixava deserdado, dizendo que nas terras a grandeza do senhorio todo só sua era, porque para casar seu pai lhes dera. Mas o príncipe Afonso, que desta arte se chamava, do avô tomando o nome, vendo-se em suas terras não ter parte, que a mãe com seu marido as manda e come, fervendo-lhe no peito duro Marte, imagina consigo como as tome. Resolvidas as causas no conceito, ao propósito firme, cego e feito. Canto terceiro, estrofes 31 a 40. De Guimarães, o campo se tingia, com o sangue próprio da intestina guerra, onde a mãe, que tão pouco parecia, a seu filho negava o amor e a terra. Com ele posta em campo já se via, e não vê a soberba o muito que erra, contra Deus, contra o maternal amor, mas nela o sensual era maior. Ó progne crua, ó mágica Medeia, se em vossos próprios filhos vos vingais, da maldade dos pais, da culpa alheia, olhai que ainda Teresa peca mais.
incontinência má, cobiça feia, são as coisas deste erro principais. Sila por uma mata o velho pai, esta por ambas contra o filho vai. Mas já o príncipe claro o vencimento, do padrasto e da iníqua mãe levava, já lhe obedece a terra no momento, que primeiro contra ele pelejava. Porém, vencido de ira o entendimento, a mãe em ferros ásperos atava. Mas de Deus foi vingada em tempo breve, tanta veneração aos pais se deve. Eis se ajunta o soberbo castelhano, para vingar a injúria de Teresa, contra o tão raro em gente lusitano, a quem nenhum trabalho agrava ou pesa. Em batalha cruel o peito humano, ajudado da angélica defesa. Não só contra tal fúria se sustenta, mas o inimigo aspérrimo afugenta. Não passa muito tempo, quando o forte príncipe em Guimarães está cercado de infinito poder que desta sorte foi refazer-se o inimigo magoado. Mas, com se oferecer à dura morte, o fiel Egas, amo, foi livrado, que de outra arte pudera ser perdido, segundo estava mal apercebido. Mas o leal vassalo, conhecendo que seu senhor não tinha resistência, se vai ao castelhano, prometendo que ele faria dar-lhe obediência. Levanta o inimigo o cerco horrendo, fiado na promessa e consciência de Egas Muniz, mas não consente o peito do moço ilustre a outrem ser sujeito. Chegado tinha o prazo prometido, em que o rei castelhano já aguardava que o príncipe a seu mando submetido lhe desse a obediência que esperava, vendo Egas que ficava fementido, o que dele Castela não cuidava, determina de dar a doce vida a troco da palavra mal cumprida. E com seus filhos e mulher se parte, a levantar com eles a fiança, descalços e despidos, de tal arte que mais move a piedade que a vingança. Se pretendes, rei alto, de vingar-te de minha temerária confiança, dizia, eis aqui venho oferecido a te pagar com a vida o prometido. Vês, aqui trago as vidas inocentes dos filhos sem pecado e da consorte. Se a peitos generosos e excelentes dos fracos satisfaz a fera morte. Vês aqui as mãos e a língua delinquentes, nelas sós a experimenta toda a sorte, de tormentos de mortes pelo estilo de Sinis e do touro de Perilo. Qual diante do algoz o condenado, que já na vida a morte tem bebido, põe no cepo a garganta, e já entregado, espera pelo golpe tão temido. Tal diante do príncipe indignado, Egas estava a tudo oferecido, mas o rei, vendo a estranha lealdade, mais pôde, enfim, que a ira, a piedade. Canto terceiro. Estrofes 41 a 50. Ó grão fidelidade portuguesa, de vassalo que a tanto se obrigava, que mais o persa fez naquela empresa, onde rosto e nariz se cortava, do que ao grande dário tanto pesa, que 1000 vezes dizendo suspirava, que mais o seu zupiro são prezara, que 20 Babilônias que tomara. Mas já o príncipe Afonso aparelhava o lusitano exército ditoso contra o moro que as terras habitava, de além do claro Tejo deleitoso.
Já no campo de Orique se assentava o arraial soberbo e belicoso, defronte do inimigo sarraceno, posto que em força e gente tão pequeno. Em nenhuma outra coisa confiado, senão no sumo Deus que o céu regia, que tão pouco era o povo batizado, que para um só, sem moros haveria. Julga qualquer juízo sossegado, por mais temeridade que ousadia, cometer um tamanho ajuntamento, que para um cavaleiro houvesse cento. 5 reis mouros são os inimigos, dos quais o principal Ismar se chama, todos experimentados nos perigos da guerra onde se alcança a ilustre fama. Seguem guerreiras damas seus amigos, imitando a formosa e forte dama, de quem tanto os troianos se ajudaram, e as que o Termodonte já gostaram. A matutina luz, serena e fria, as estrelas do polo já apertava, quando da cruz o filho de Maria, amostrando-se a Afonso, o animava. Ele, adorando quem lhe aparecia, na fé todo inflamado, assim gritava: aos infiéis, Senhor, aos infiéis, e não a mim, que creio que podeis. Com tal milagre os ânimos da gente, portuguesa inflamados, levantavam, por seu rei natural este excelente, príncipe, que do peito tanto amavam, e diante do exército potente, dos inimigos gritando, o céu tocavam, dizendo em alta voz: Real, real, por Afonso, alto rei de Portugal. Qual com os gritos e vozes incitando, pela montanha, o rábido moloso, contra o touro remete, que fiado, na força está do corno temeroso. Ora pega na orelha, ora no lado, latindo, mais ligeiro que forçoso, até que enfim, rompendo-lhe a garganta, do bravo, a força horrenda se quebranta. Tal o rei novo, o estâmago acendido, por Deus e pelo povo juntamente, o bárbaro cometa percebido, com o animoso exército rompente. Levantam nisto os perros o alarido, dos gritos tocam a arma, ferve a gente. As lanças e arcos tomam, tubas soam, instrumentos de guerra tudo atroam. Bem como quando a flama, que ateada, foi nos áridos campos, assoprando, o sibilante Bóreas, animada, com o vento, o seco mato vai queimando. A pastoral companha, que deitada, com o doce sono estava, despertando, ao estridor do fogo que se ateia, recolhe o fato e foge para a aldeia. Desta arte moro, atônito e turvado, toma sem tento as armas muito depressa, não foge, mas espera confiado, e o ginete belígero arremessa. O português o encontra denudado, pelos peitos as lanças lhe atravessa, uns caem meios mortos, e outros vão, a ajuda convocando do Alcorão. Canto terceiro, estrofes 51 a 60. Ali se vêem encontros temerosos, para se desfazer uma alta serra, e os animais correndo furiosos, que Neptuno a mostrou, ferindo a terra. Golpes se dão medonhos e forçosos. Por toda a parte andava acesa a guerra, mas o deluso, arnês, couraça e malha, rompe, corta, desfaz, a bola e talha. Cabeças pelo campo vão saltando, braços, pernas, sem dono e sem sentido, e doutros as entranhas palpitando, pálida a cor, o gesto amortecido. Já perde o campo o exército nefando, correm rios de sangue desparzido,
com que também do campo a cor se perde, tornado carmesi, de branco e verde. Já fica vencedor o lusitano, recolhendo os troféus e presa rica. Desbaratado e roto o mauro hispano, 3 dias o grão-rei no campo fica. Aqui pinta no branco o escudo ufano, que agora esta vitória certifica. 5 escudos azuis esclarecidos, em sinal destes 5 reis vencidos. E nestes 5 escudos pinta os 30 dinheiros, porque Deus fora vendido, escrevendo a memória em vária tinta daquele de quem foi favorecido. Em cada um dos 5, 5 pinta, porque assim fica um número comprido, contando 2 vezes o do meio, dos 5 azuis que em cruz pintando veio. Passado já algum tempo que passada, era esta grão vitória, o rei subido, a tomar vai Leiria, que tomada fora, mui pouco havia do vencido. Com esta, a forte Arronches subjugada, foi juntamente, e o sempre enobrecido, Escabel e Castro, cujo campo ameno, tu, claro Tejo, regas tão sereno. A estas nobres vilas submetidas, ajunta também Mafra, em pouco espaço, e nas terras da lua conhecidas, subjuga a fria Sintra o duro braço. Sintra, onde as naiades, escondidas, nas fontes vão fugindo ao doce laço, onde amor as enreda brandamente, nas águas acendendo o fogo ardente. E tu, nobre Lisboa, que no mundo facilmente das outras és princesa, que edificada foste do Facundo, por cujo engano foi Dardânia acesa. Tu, a quem obedece o mar profundo, obedeceste à força portuguesa, ajudada também da forte armada, que das boreais partes foi mandada. Lá do germânico Albis e do Reno, e da fria Bretanha conduzidos, a destruir o povo sarraceno, muitos com tenção santa eram partidos. Entrando a boca já do Tejo ameno, co arraial do grande Afonso unidos, cuja alta fama então subia aos céus, foi posto cerco aos muros uliceus. 5 vezes a lua se escondera, e outras tantas mostrara cheio o rosto, quando a cidade entrada se rendera ao duro cerco que lhe estava posto. Foi a batalha tão sanguínea e fera, quanto obrigava o firme pressuposto, de vencedores ásperos e ousados, e de vencidos, já desesperados. Desta arte, enfim, tomada se rendeu, aquela que nos tempos já passados, à grande força nunca obedeceu, dos frios povos cíticos ousados, cujo poder a tanto se estendeu, que o Íbero o viu, e o Tejo amedrontados, e enfim, com o Betis tanto alguns puderam, que à terra de Vandália nome deram. Canto terceiro, estrofes 61 a 70. Que cidade tão forte porventura? Haverá que resista-se Lisboa? Não pode resistir à força dura da gente cuja fama tanto voa? Já lhe obedece toda a Extremadura, Óbidos, Alenquer, por onde soa o tom das frescas águas entre as pedras, que murmurando lava, e Torres Vedras. E vós também, ó terras transtaganas, afamadas com o dom da Flava Ceres, obedeceis às forças mais que humanas, entregando-lhes os muros e os poderes. E tu, lavrado moro, que te enganas, se sustentar a fértil terra queres, que Elvas e Moura e Serpa, conhecidas, e Alcácer do Sal, estão rendidas.
Eis a nobre cidade, certo assento, do rebelde sertório antigamente, onde ora as águas nítidas de argento vêm sustentar de longe a terra e a gente. Pelos arcos reais que cento e cento nos ar se levantam nobremente, obedeceu, por meios e ousadia, de Giraldo, que medos não temia. Já na cidade beja vai tomar vingança de Trancoso destruída, Afonso que não sabe sossegar, por estender com a fama a curta vida. Não se lhe pode muito sustentar a cidade, mas sendo já rendida, em toda a coisa viva a gente irada, provando os fios, vai da dura espada. Com estas, subjugada foi Palmela, e a Piscosa Sesimbra, e juntamente, sendo ajudado mais de sua estrela, desbarata um exército potente. Sentiu a vila e viu a serra dela, que a socorrê-la vinha diligente, pela fralda da serra, descuidado, do temeroso encontro inopinado. O rei de Badajoz era alto Moro, com 4.000 cavalos furiosos, inúmeros peões, de armas e de ouro, guarnecidos, guerreiros ilustrosos. Mas qual no mês de maio, o bravo touro, com os ciúmes da vaca, arreciosos, sentindo gente, o bruto e cego amante, salteia o descuidado caminhante. Desta arte, Afonso, súbito mostrado, na gente dá que passa bem segura. Fere, mata, derriba denudado, foge o rei Moro e só da vida cura. De um pânico terror todo assombrado, só de segui-lo o exército procura. Sendo estes, que fizeram tanto abalo, não mais que só 60 de cavalo. Logo segue a vitória, sem tardança, o grão-rei incansável, ajuntando gentes de todo o reino cuja usança era andar sempre terras conquistando. Cercar vai Badajoz e logo alcança o fim de seu desejo, pelejando com tanto esforço e arte e valentia que a fez fazer às outras companhia. Mas o alto Deus que para longe guarda o castigo daquele que o merece, ou para que se emende, às vezes tarda, ou por segredos que homem não conhece. Se até aqui sempre o forte rei resguarda dos perigos a que ele se oferece, agora não lhe deixa ter defesa da maldição da mãe que estava presa. Que estando na cidade que cercara, cercado nela foi dos leoneses, porque a conquista dela lhe tomara, de leão sendo, e não dos portugueses. A pertinácia aqui lhe custa cara, assim como acontece muitas vezes, que em ferros quebra as pernas, indo aceso, à batalha onde foi vencido e preso. Canto terceiro. Estrofes 71 a 80. Ó famoso Pompeio, não te pene de teus feitos ilustres a ruína, nem ver que a justa Nêmesis ordene ter teu sogro de ti, vitória dina, posto que o frio fazes ou ciene, que para nenhum cabo a sombra inclina, o bote gelado e a linha ardente temessem o teu nome geralmente. Posto que a rica Arábia e que os ferozes, eníocos e colcos cuja fama o véu dourado estende, e os capadoces, e Judeia, que um Deus adora e ama, e que os moles sufenos e os atroces, cilícios, com a Arménia que derrama, as águas dos 2 rios cuja fonte está noutro mais alto e santo monte. E posto, enfim, que desde o mar de Atlante até o Cítico Tauro, monte erguido, já vencedor te vissem, não te espante, se o campo hemático só te viu vencido, porque Afonso verás, soberbo e ovante, tudo render
e ser depois rendido. Assim o quis o conselho alto celeste, que vença o sogro a ti e o genro a este. Tornado rei sublime, finalmente, do divino juízo castigado, depois que em Santarém soberbamente, em vão, dos sarracenos foi cercado, e depois que do mártir Vicente, o santíssimo corpo venerado, do sacro promontório conhecido, à cidade Liceia foi trazido. Porque levasse avante seu desejo, ao forte filho manda o laço velho, que às terras se passasse de Alentejo, com gente e com o belígero aparelho. Sancho, de esforço e de ânimo sobejo, avante passa e faz correr vermelho o rio que Sevilha vai regando, com o sangue mauro, bárbaro e nefando. E com esta vitória cobiçoso, já não descansa o moço, até que veja outro estrago como este temeroso, no bárbaro que tem cercado Beja. Não tarda muito o príncipe ditoso, sem ver o fim daquilo que deseja. Assim estragado o moro na vingança, de tantas perdas põe sua esperança. Já se ajuntam do monte a quem Medusa o corpo fez perder que teve o céu. Já vem do promontório de Ampelusa, e de Tinge, que assento foi de Anteu. O morador de Abila não se escusa, que também com suas armas se moveu. Ao som da Mauritana e Roncatuba, todo o reino, que foi do nobre Juba. Entrava com toda esta companhia o Miral Mumini em Portugal. 13 reis mouros leva de valia, entre os quais tem o sceptro imperial, e assim, fazendo quanto mal podia, o que em partes podia fazer mal, Dom Sancho vai cercar em Santarém, porém, não lhe sucede muito bem. Dá-lhes combates ásperos, fazendo, ardis de guerra mil, o mouro iroso. Não lhe aproveita já trabuco horrendo, mina secreta, ariete forçoso, porque o filho de Afonso não perdendo nada do esforço e acordo generoso, tudo provê com ânimo e prudência, que em toda a parte há esforço e resistência. Mas o velho, a quem tinham já obrigado os trabalhosos anos ao sossego, estando na cidade cujo prado enverdecem as águas do Mondego, sabendo como o filho está cercado, em Santarém do Mauro povo cego, se parte diligente da cidade, que não perde a presteza com a idade. Canto terceiro. Estrofes 81 a 90. E com a famosa gente à guerra usada, vai socorrer o filho, e assim ajuntados, a portuguesa fúria acostumada, em breve os mouros têm desbaratados. A campina, que toda está coalhada, de marlotas, capuzes variados, de cavalos, jaeses, presa rica, de seus senhores mortos, cheia fica. Logo todo o restante se partiu, de Lusitânia, postos em fugida. O Miral Mumini só não fugiu, porque antes de fugir, lhe foge a vida. A quem lhe esta vitória permitiu, dão louvores e graças sem medida, que em casos tão estranhos claramente, mais peleja o favor de Deus que a gente. De tamanhas vitórias triunfava o velho Afonso, príncipe subido, quando quem tudo enfim vencendo andava, da larga e muita idade foi vencido. A pálida doença lhe tocava, com fria mão, o corpo enfraquecido, e pagaram seus anos deste jeito, à triste libitina, seu direito. Os altos promontórios o choraram, e dos rios, as águas saudosas, os semeados campos alagaram, com lágrimas correndo piedosas.
Mas tanto pelo mundo se alargaram, com fama, suas obras valerosas, que sempre no seu reino chamarão Afonso, Afonso, os ecos, mas em vão. Sancho, forte mancebo que ficara, imitando seu pai na valentia, e que em sua vida já se experimentara, quando o Betis de sangue se tingia, e o bárbaro poder desbaratara, do ismaelita rei da Andaluzia, e mais, quando os que veja em vão cercaram, os golpes de seu braço em si provaram. Depois que foi por rei alevantado, havendo poucos anos que reinava, a cidade de Silves tem cercado, cujos campos o bárbaro lavrava. Foi das valentes gentes ajudado, da germânica armada que passava, de armas fortes e gente apercebida, a recobrar Judeia, já perdida. Passavam a ajudar na santa empresa o roxo Federico, que moveu o poderoso exército em defesa da cidade onde Cristo padeceu, quando Guido com a gente em sede acesa ao grande Saladino se rendeu, no lugar onde os mouros sobejavam, as águas que os de Guido desejavam. Mas a formosa armada que viera, por contraste de vento àquela parte, Sancho quis ajudar na guerra fera, já que em serviço vai do Santo Marte, assim como a seu pai acontecera, quando tomou Lisboa, da mesma arte, do germano ajudado, Silves toma, e o bravo morador destrui e doma. E se tantos troféus do Maometa, a levantando vai, também do forte, Leonês não consente estar quieta, a terra, usada aos casos de Mavorte, até que na cerviz seu jurro meta, da soberba Tui, que a mesma sorte viu ter a muitas vilas suas vizinhas, que por armas tu, Sancho, humildes tinhas. Mas, entre tantas palmas salteado, da temerosa morte, fica herdeiro um filho seu, de todos estimado, que foi segundo Afonso, e rei terceiro. No tempo deste aos mouros foi tomado, Alcácer do Sal por derradeiro, porque dantes os mouros o tomaram, mas agora instruídos o pagaram. Canto terceiro. Estrofes 91 a 100. Morto depois Afonso, lhe sucede Sancho II, manso e descuidado, que tanto em seus descuidos se desmede, que de outrem quem mandava era mandado, de governar o rei que outro pede, por causa dos privados foi privado, porque como por eles se regia, em todos os seus vícios consentia. Não era Sancho, não, tão desonesto como Nero, que um moço recebia por mulher e depois, horrendo incesto, com a mãe Agripina cometia. Nem tão cruel às gentes e molesto, que a cidade queimasse onde vivia, nem tão mal como foi Heliogabalo, nem como o mol rei Sardanapalo. Nem era o povo seu tiranizado, como Sicília foi de seus tiranos, nem tinha como Fálaris achado, género de tormentos inumanos, mas o reino, de altivo e costumado, a senhores em tudo soberanos, a rei não obedece nem consente, que não for mais que todos excelente. Por esta causa o reino governou o conde bolonhês, depois alçado por rei, quando da vida se apartou, seu irmão Sancho, sempre ao ócio dado. Este que Afonso o Bravo se chamou, depois de ter o reino segurado, em dila tal o cuida que em terreno não cabe o altivo peito, tão pequeno. Da terra dos algarves que lhe fora,
Em casamento dada grande parte, recupera com o braço e deita fora o Moro, mal querido já de Marte. Este de todo fez livre senhora, Lusitânia, com força e bélica arte, e acabou de oprimir a nação forte, na terra que aos de Luso coube em sorte. Eis, depois vem Dinis, que bem parece, do bravo Afonso, estirpe nobre e dina, com quem a fama grande se escurece, da liberalidade alexandrina. Com este o reino próspero floresce, alcançada já a paz áurea divina. Em constituições, leis e costumes, na terra já tranquila, claros lumes. Fez primeiro em Coimbra exercitar-se o valeroso ofício de Minerva, e de Helicona as musas fez passar-se, a pisar de Mondego, a fértil erva. Quanto pode de Atenas desejar-se, tudo o soberbo Apolo aqui reserva. Aqui as capelas, dá tecidas de ouro, do bácaro e do sempre verde louro. Nobres vilas de novo edificou, fortalezas, castelos muito seguros, e quase o reino todo reformou, com edifícios grandes e altos muros. Mas depois que a dura Atropos cortou o fio de seus dias já maduros, ficou-lhe o filho pouco obediente, quarto Afonso, mas forte e excelente. Este, sempre a soberbas castelhanas, com o peito desprezou, firme e sereno, porque não é das forças lusitanas temer poder maior, por mais pequeno. Mas, porém, quando as gentes mauritanas, a possuir o espérico terreno, entraram pelas terras de Castela, foi o soberbo Afonso a socorrê-la. Nunca com Semirame gente tanta, veio os campos idáspicos enchendo, nem Átila que Itália toda espanta, chamando-se de Deus a sota horrendo. Gótica gente trouxe tanta, quanta do sarraceno bárbaro, estupendo, com o poder excessivo de Granada, foi nos campos tartésios ajuntada. Canto terceiro, estrofes 101 a 110. E vendo o rei sublime castelhano, a força inexpugnável, grande e forte, temendo mais o fim do povo hispano, já perdido uma vez, que a própria morte, pedindo ajuda ao forte lusitano, lhe mandava a caríssima consorte, mulher de quem amanda e filha amada, daquele a cujo reino foi mandada. Entrava a formosíssima Maria, pelos paternais passos sublimados. Lindo o gesto, mas fora de alegria, e seus olhos em lágrimas banhados. Os cabelos angélicos trazia, pelos e búrneos ombros espalhados. Diante do pai ledo, que a agasalha, estas palavras tais, chorando, espalha. Quantos povos a terra produziu, de África toda, gente fera e estranha, o grão-rei de Marrocos conduziu, para vir possuir a nobre Espanha. Poder tamanho junto não se viu. Depois que o salso mar, a terra banha, trazem ferocidade e furor tanto, que a vivos medo e a mortos faz espanto. Aquele que me deste por marido, por defender sua terra amedrontada, com o pequeno poder oferecido, ao duro golpe está da maura espada, e se não for contigo socorrido, ver-me-ás dele e do reino ser privada, viúva e triste, e posta em vida escura, sem marido, sem reino e sem ventura. Portanto, ó rei, de quem com puro medo o corrente moluca se congela, rompe toda a tardança, acude cedo à miseranda gente de Castela, e esse gesto que mostras claro e ledo, de pai o verdadeiro amor acela. Acude e corre, pai, que se não corres,
Pode ser que não aches quem socorres. Não de outra sorte, a tímida Maria, falando está que a triste Vênus, quando a Júpiter, seu pai, favor pedia, para Enéas, seu filho navegando, que a tanta piedade o comovia, que caído das mãos, o raio infando, tudo o clemente padre lhe concede, pesando-lhe do pouco que lhe pede. Mas já, com os esquadrões da gente armada, os iburenses campos vão coalhados. Lustra com o sol o arnês, a lança, a espada. Vão rinchando os cavalos aizados. A canora trombeta embandeirada, os corações, à paz acostumados, vai às fulgentes armas incitando, pelas concavidades retumbando. Entre todos no meio se sublima, das insígnias reais acompanhado, o valeroso Afonso que por cima de todos leva o colo alevantado, e somente com os gestos força e anima a qualquer coração amedrontado. Assim entra nas terras de Castela, com a filha gentil, rainha dela. Junto os 12 Afonsos, finalmente, nos campos de Tarifa, estão defronte da grande multidão da cega gente, para quem são pequenos campo e monte. Não há peito tão alto e tão potente que de desconfiança não se afronte, enquanto não conheça e claro veja que com o braço dos seus Cristo peleja. Estão de agar, os netos quase rindo, do poder dos cristãos, fraco e pequeno, as terras como suas repartindo, antemão, entre o exército agareno, que com título falso, possuindo, está o famoso nome sarraceno. Assim também com falsa conta e nua, à nobre terra alheia chamam sua. Canto terceiro, estrofes 111 a 120. Qual o membrudo e bárbaro gigante do rei Saul com causa tão temida, vendo o pastor inerme estar diante, só de pedras e esforço apercebido. Com palavras soberbas o arrogante despreza o fraco moço mal vestido, que rodeando afunda, o desengana, quanto mais pode a fé que a força humana. Desta arte, o Moro pérfido despreza o poder dos cristãos e não entende que está ajudado da alta fortaleza a quem o inferno horrífico se rende. Com ela, o castelhano, e com destreza, de Marrocos o rei comete e ofende. O português, que tudo estima em nada, se faz temer ao reino de Granada. Eis, as lanças e espadas retiniam, por cima dos arneses, bravo estrago, chamam segundo as leis que ali seguiam, uns Mafamed e os outros Santiago. Os feridos com grita o céu feriam, fazendo de seu sangue bruto lago, onde outros, meios mortos, se afogavam, quando do ferro as vidas escapavam. Com esforço tamanho, estrui e mata o luso ao granadil, que em pouco espaço totalmente o poder lhe desbarata, sem lhe valer defesa, ou peito de aço, de alcançar tal vitória tão barata. Ainda não bem contente o forte braço, vai ajudar ao bravo castelhano, que pelejando está com o mauritano. Já se ia o sol ardente recolhendo para a casa de Tétis, e inclinado para o ponente, o véspero trazendo, estava a claro dia memorado, quando o poder do Mauro, grande e horrendo, foi pelos fortes reis desbaratado, com tanta mortandade que a memória nunca no mundo viu tão grão vitória. Não matou a quarta parte o forte Mário, dos que morreram neste vencimento, quando as águas, com o sangue do adversário,
fez beber ao exército sedento. Nem o peno, asperíssimo contrário do romano poder de nascimento, quando tantos matou da ilustre Roma, que alqueires 3 de anéis dos mortos toma. E se tu tantas almas só pudeste mandar ao reino escuro de Cocito, quando a santa cidade desfizeste do povo pertinaz no antigo rito, permissão e vingança foi celeste, e não força de braço, ó nobre Tito, que assim dos vates foi profetizado, e depois por Jesus certificado. Passada esta tão próspera vitória, tornado Afonso à lusitana terra, a se lograr da paz com tanta glória, quanta soube ganhar na dura guerra, o caso triste e digno de memória, que do sepulcro os homens desenterra, aconteceu da mísera e mesquinha, que depois de ser morta, foi rainha. Tu, só tu, puro amor, com força crua, que os corações humanos tanto obriga, deste causa à molesta morte sua, como se fora pérfida inimiga. Se dizem, fero amor, que a sede tua, nem com lágrimas triste se mitiga, é porque queres áspero e tirano, tu as aras banhar em sangue humano. Estavas, linda Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo o doce fruto, naquele engano da alma, ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito, nos saudosos campos do Mondego, de teus fremosos olhos nunca enxuto, aos montes ensinando e às ervinhas, o nome que no peito escrito tinhas. Canto terceiro, estrofes 121 a 130. Do teu príncipe ali te respondiam as lembranças que na alma lhe moravam, que sempre ante seus olhos te traziam, quando dos teus formosos se apartavam. De noite em doces sonhos que mentiam, de dia em pensamentos que voavam, e quanto enfim cuidava e quanto via, eram tudo memórias de alegria. De outras belas senhoras e princesas, os desejados tálamos enjeita, que tudo enfim, tu, puro amor, desprezas, quando um gesto suave te sujeita. Vendo estas namoradas estranhezas, o velho pai sesudo que respeita o murmurar do povo e a fantasia do filho que casar-se não queria. Tirar Inês ao mundo determina, por lhe tirar o filho que tem preso, querendo que o sangue só da morte indina, matar do firme amor o fogo aceso. Que furor consentiu que a espada fina, que pôde sustentar o grande peso, do furor mauro fosse levantada contra uma fraca dama delicada. Traziam-na os horríficos algozes ante o rei, já movido a piedade, mas o povo, com falsas e ferozes razões, à morte crua o persuade. Ela, com tristes e piedosas vozes, saídas só da mágoa e saudade, do seu príncipe e filhos, que deixava, que mais que a própria morte a magoava. Para o céu cristalino levantado, com lágrimas, os olhos piedosos, os olhos porque as mãos lhe estava atando um dos duros ministros rigorosos, e depois nos meninos atentando, que tão queridos tinha e tão mimosos, cuja orfandade como mãe temia, para o avô cruel, assim dizia. Se já nas brutas feras cuja mente natura fez cruel de nascimento, e nas aves agrestes que somente nas rapinas aéreas tem o intento, com pequenas crianças viu a gente ter então piedoso sentimento, como com a mãe de Nino já mostraram, e com os irmãos que Roma
edificaram. Ó tu, que tens de humano o gesto e o peito, se de humano é matar uma donzela, fraca e sem força, só por ter sujeito o coração a quem soube vencê-la. A estas criancinhas tem respeito, pois o não tens, à morte escura dela. Mova-te a piedade, sua e minha, pois te não move a culpa que não tinha. E se vencendo a maura resistência, a morte sabes dar com fogo e ferro, sabe também dar vida com clemência a quem para perdê-la não fez erro. Mas, se tu assim mereces esta inocência, põe-me em perpétuo e mísero desterro, na sítia fria ou lá na Líbia ardente, onde em lágrimas viva eternamente. Põe-me onde se use toda a feridade, entre leões e tigres, e verei, se neles achar posso a piedade, que entre peitos humanos não achei. Ali, com o amor intrínseco e vontade, naquele por quem morro, criarei estas relíquias suas que aqui viste, que refrigério sejam da mãe triste. Queria perdoar-lhe o rei benigno, movido das palavras que o magoam, mas o pertinaz povo e seu destino, que desta sorte o quis, lhe não perdoam. Arrancam das espadas de aço fino os que por bom tal feito ali apregoam. Contra uma dama, ó peitos carniceiros, feros vos amostrais e cavaleiros? Canto terceiro. Estrofes 131 a 143. Qual contra a linda moça policena, consolação extrema da mãe velha, porque a sombra de Aquiles a condena, com o ferro duro pirro se aparelha. Mas ela, os olhos com que o ar serena, vem como paciente e mansa ovelha. Na mísera mãe postos que endodece, ao duro sacrifício se oferece. Tais contra Inês, os brutos matadores, no colo de alabastro que sustinha, as obras com que amor matou de amores, aquele que depois a fez rainha, as espadas banhando e as brancas flores, que ela dos olhos seus regadas tinha, se encarniçavam férvidos e irosos, no futuro castigo não cuidosos. Vem puderas, ó sol, da vista destes, teus raios apartar aquele dia, como da seva mesa de tiestes, quando os filhos por mão de Atreu comia. Vós, ó côncavos vales que pudestes, a voz extrema ouvir da boca fria, o nome do seu Pedro que lhe ouvistes, por muito grande espaço repetistes. Assim como a bonina, que cortada, antes do tempo foi, cândida e bela, sendo das mãos lascivas maltratada, da menina que a trouxe na capela. O cheiro traz perdido e a cor murchada, tal está morta, a pálida donzela, secas do rosto as rosas, e perdida, a branca e viva cor, com a doce vida. As filhas do mondego, a morte escura, longo tempo chorando memoraram, e por memória eterna, em fonte pura, as lágrimas choradas transformaram. O nome lhe puseram que ainda dura, dos amores de Inês, que ali passaram. Vede que fresca fonte rega as flores, que lágrimas são a água, e o nome, amores. Não correu muito tempo que a vingança não visse Pedro das mortais feridas, que entomando do reino a governança, a tomou dos fugidos homicidas. Do outro Pedro cruíssimo os alcança, que ambos, inimigos das humanas vidas, o concerto fizeram, duro e injusto, que com Lépido e Antônio fez Augusto. Este castigador foi rigoroso,
de latrocínios, mortes e adultérios. Fazer-nos maus cruezas, fero e iroso, eram os seus mais certos refrigérios. A cidades guardando, justiçoso, de todos os soberbos vitupérios, mais ladrões castigando, à morte deu, que o vagabundo Alcides ou o Teseu. Do justo e duro Pedro nasce o brando, veda da natureza o desconcerto, remisso e sem cuidado algum, Fernando, que todo o reino pôs em muito aperto, que vindo castelhano devastando, as terras sem defesa, esteve perto, de destruir-se o reino totalmente, que um fraco rei faz fraca a forte gente. Ou foi castigo claro do pecado, de tirar Leonor a seu marido, e casar-se com ela de enlevado, num falso parecer mal entendido, ou foi que o coração, sujeito e dado, ao vício vil de quem se viu rendido, mole se fez e fraco, e bem parece que um baixo amor os fortes enfraquece. Do pecado tiveram sempre a pena, muitos, que Deus o quis e permitiu, os que foram roubar a bela Helena, e com Ápio também, Tarquino viu. Pois por quem David santo se condena, ou quem o tribo ilustre destruiu, de Benjamim, bem claro nulo ensina, por Sarrá, Faraó, Siquém, por Dina. E pois, se os peitos fortes enfraquece, um inconsenso amor desatinado, bem no filho de Alcmena se parece, quando em Ónfale andava transformado. De Marco Antônio a fama se escurece, concertanto a Cleópatra afeiçoado. Tu também, peno próspero o sentiste, depois que uma moça vil na Apulia viste. Mas quem pode livrar-se porventura dos laços que amor arma brandamente, entre as rosas e a neve humana pura, o ouro e o alabastro transparente? Quem, de uma peregrina formosura, de um vulto de medusa propriamente, que o coração converte que tem preso, em pedra não, mas em desejo aceso? Quem viu um olhar seguro, um gesto brando, uma suave e angélica excelência, que em si está sempre as almas transformando, que tivesse contra ela resistência, desculpado por certo está Fernando, para quem tem de amor a experiência, mas antes, tendo livre a fantasia, por muito mais culpado o julgaria.